Pessoal, meu nome é Paulo Roberto, sou da cidade de Três Rios, Rio de Janeiro. Estou aqui para gravar este vídeo falando um pouco sobre a manutenção lucrativa, este curso muito interessante que tem feito a minha vida crescer bastante nesta área de informática. Já sou profissional trabalhando nesta área, trabalhando com informática, mas este curso veio somar valores, somar conhecimento à minha vida. Então estou aqui gravando esse vídeo para dizer a você que está procurando um curso de informática, vale a pena você também participar do curso Manutenção Lucrativa. São professores excelentes, as aulas são muito importantes, são conhecimentos profundos na área de informática, tanto prático como técnico. Vale a pena realmente participar desse curso. Muito obrigado a toda a equipe, é um prazer imenso poder estar junto com vocês, sabendo que conhecimento nunca é demais. E principalmente conhecimento tão importante quanto o curso Manutenção Lucrativa tem nos oferecido. Obrigado a todos e um grande abraço!